Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Na aula de hoje, eu vou ensinar a vocês a executar este lindo barradinho em crochê e aplicar esta borboleta, que inclusive já tem a videoaula aqui no canal. Eu vou estar deixando o link na descrição do vídeo abaixo e aqui na tela também. Então, este pano de prato, ele é pintado e eu apliquei a borboleta sobre ele. Aqui eu tenho o pano de prato personalizado, que inclusive vou estar ensinando o barradinho neste pano de prato, na cor verde com vermelho. Ele ficou bem bacana, bem bonito. Eu amei o resultado. E eu espero que vocês gostem também, não só do meu trabalho, mas também da videoaula de hoje. Se gostarem, por favor, cliquem em gostei, compartilhem este vídeo com seus amigos, familiares. E se você está chegando aqui agora e não conhecia o nosso canal, se inscrevam para receber atualizações de videoaulas. Vai aparecer um sino na tela, vocês cliquem nele para ativar as notificações, ok? Bom, vamos dar início à videoaula de hoje, então. Bom, pessoal, para nós iniciarmos o barradinho em crochê, antes nós vamos ter que fazer um caseado em volta de todo o pano de prato. Eu já iniciei na parte de cima com pontos baixos alongados e intercalei com três correntinhas. Aqui na lateral, eu comecei com pontos baixos alongados e intercalei com sete correntinhas. Então, agora nós vamos iniciar na parte de baixo. Então, vamos supor que eu ainda não tivesse feito nada, então eu iria iniciar aqui da lateral, sempre aqui na direção da ponta, bem aqui no meio. Eu iria colocar uma argolinha na agulha, introduzir a agulha e iria fazer o meu primeiro ponto baixo alongado aqui na lateral. E na sequência, eu iria subir três correntinhas. Aqui na ponta, prenderia com um ponto baixo. Depois, mais três correntinhas. E aqui, no mesmo ponto de base onde nós iniciamos, eu ia prender com um ponto baixo alongado, como já foi feito. Então, aqui nós iniciamos a parte de baixo com um ponto baixo alongado, três correntinhas, prendemos com um ponto baixo, subimos três correntinhas novamente e prendemos com um ponto baixo alongado no mesmo ponto de base. Agora, aqui na sequência, eu vou trabalhar pontos baixos alongados intercalados com três correntinhas. Eu vou trabalhar 31 pontos baixos alongados intercalado com três correntinhas, para poder dar certo a execução do nosso barradinho em crochê. Depois, eu vou explicar bem direitinho como que vocês vão fazer. Bom, aqui eu vou subir três correntinhas, vou aqui dar um espacinho, mais ou menos na medida das três correntinhas, e vou prender com um ponto baixo, ou seja, um ponto baixo alongado. Subo três correntinhas novamente, vou dar um espacinho na medida mais ou menos das três correntinhas, prendo com um ponto baixo alongado. Três correntinhas novamente, vou aqui, dou um espacinho, faço o meu outro ponto baixo alongado. Nós vamos trabalhar desta ponta até a outra, até totalizar os 31 pontos baixos alongados. Finalizando, eu retorno com vocês. Cheguei aqui do outro lado, finalizei os 31 pontos baixos alongados intercalados com três correntinhas. E agora, nós vamos continuar, vou subir três correntinhas, vou aqui na ponta, vou introduzir a agulha e vou prender aqui com um ponto baixo. Agora, nós vamos trabalhar do outro lado, vou subir três correntinhas novamente, vou aqui no mesmo ponto de base, aonde finalizamos o ponto baixo alongado, trabalho outro ponto baixo alongado. Agora, nós vamos trabalhar a lateral, igual do outro lado, vou subir sete correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete. Vou aqui deixar um espaço na medida das sete correntinhas, vou introduzir a agulha desta forma e vou prender com um ponto baixo alongado. Feito isso,
Subo novamente, 7 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Estico as minhas correntinhas e vou aqui, deixo um espaço mais ou menos na mesma medida e prendo aqui com um ponto baixo alongado. Nós vamos trabalhar desta forma até chegar lá em cima, aonde nós fizemos a parte do caseado, igual fizemos aqui na parte de baixo. Vou arrematar, cortar o fio, colar no avesso da carreira e terminando eu retorno com vocês. Aqui finalizei a carreira do caseado, já arrematei o fio, cortei, colei e escondi no avesso da carreira. Agora, nós vamos iniciar a primeira carreira do barradinho. Nós vamos iniciar pelo lado do avesso. Eu já coloquei aqui uma argolinha na agulha. Nós vamos iniciar pela ponta aqui, aonde eu prendi com um ponto baixo. Eu vou introduzir a agulha bem aqui e vou prender com um ponto baixo acima. Feito isso, vou subir agora uma correntinha, duas, três. Nós vamos trabalhar três pontos altos alongados. Aqui eu tenho um ponto, vou na alça, vou aqui e trabalho um ponto alto alongado. É como se estivesse trabalhando um ponto alto normal, só que eu vou laçar o fio, arrematar uma argolinha, vou laçar, arrematar duas agora e laçar e arrematar mais duas. Temos dois pontos altos alongados. Laço o fio como se fosse fazer um ponto alto normal. Venho aqui no ponto baixo alongado. Faço um ponto alto alongado. Laçando o fio, arrematando uma argolinha. Laçando duas e depois mais duas. Tenho três pontos altos alongados. Vou subir agora três correntinhas. Vou agora aqui na direção do ponto baixo alongado. Prendo com um ponto baixo. Subo agora 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vou laçar o fio. Vou contar a partir da primeira correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta, vou introduzir a agulha e vou trabalhar aqui um ponto alto alongado. Laçando, arrematando uma argolinha, depois laço, arremato duas e laço, arremato mais duas. Temos um ponto alto alongado, vou trabalhar agora mais cinco, totalizando seis. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fiz os seis pontos altos alongados e aqui em cima formou uma alça. Agora vou no próximo ponto baixo alongado, prendo com um ponto baixo. Subo agora três correntinhas. E agora vou no próximo ponto baixo alongado, prendo com um ponto baixo. Três correntinhas novamente, vou no próximo ponto baixo, prendo com um ponto baixo. A partir deste ponto baixo, vou subir as 12 correntinhas e vou trabalhar os meus 12 pontos altos alongados, da mesma forma que eu fiz aqui no primeiro. Eu vou trabalhar por toda a carreira, até chegar do outro lado, da mesma forma. Vou fazer o cabinho do leque com 12 correntinhas e 12 pontos altos alongados, formando a alça. Vou prender com um ponto baixo, vou fazer três correntinhas, prender com um ponto baixo novamente, três correntinhas e prendo novamente com um ponto baixo. Nós vamos trabalhar repetições até chegar do outro lado. Chegando no último cabinho que eu fizer, eu retorno com vocês. Finalizei aqui o último cabinho, agora vou subir três correntinhas e vou trabalhar aqui na direção do ponto baixo alongado na alça e aqui na ponta, três pontos altos alongados.
Então, vou laçar o fio, vou aqui no ponto baixo alongado, faço um ponto alto alongado, arrematando uma argolinha, depois arremato duas, depois mais duas. Laço o fio, vou na alça, faço outro ponto alto alongado. Laço, arremato uma alça, laço, arremato duas, depois laço, arremato mais duas. Laço o fio, vou aqui na ponta, onde eu prendi com um ponto baixo. Faço um ponto alto alongado, arremato uma alcinha, depois arremato duas e depois mais duas. Fiz três pontos altos alongados. Aqui, nós finalizamos com as três correntinhas e os três pontos altos alongados. Lembrando que no início, nós fizemos os três pontos altos alongados primeiro e depois fizemos as três correntinhas. Agora, nós vamos virar do outro lado, ou seja, do lado de cima, onde tem o desenho. E agora, aqui, na direção dos pontos altos alongados, vou subir três correntinhas, uma, duas, três. Vou laçar o fio, vou no segundo ponto de base, faço um ponto alto alongado. Vou no terceiro, faço outro ponto alto alongado. Sempre arrematando uma argolinha, depois duas e depois mais duas. Agora, nós vamos trabalhar aqui na direção dos seis pontos altos alongados. Nós vamos aqui no primeiro de cima, bem aqui na ponta. Eu vou laçar o fio e nesta ponta aqui vou trabalhar um ponto alto alongado. E na sequência, nós vamos trabalhar na alça outro ponto alto alongado. Vou subir agora uma correntinha. E aqui, como vocês podem ver, trabalhei uma sequência de dois pontos altos alongados, mais uma correntinha. E agora, vou trabalhar mais cinco sequências de dois pontos altos alongados, intercalados com uma correntinha. Então, aqui eu fiz uma sequência. Vou fazer a minha segunda sequência. Vou subir uma correntinha, vou fazer agora a terceira. Sempre trabalhando dois pontos altos alongados. Uma correntinha, vou fazer a quarta. Vou subir agora na sequência uma correntinha novamente. Vou fazer a quinta sequência. E aqui na última, nós vamos trabalhar da seguinte forma. Eu vou aqui na alça, trabalho um ponto alto alongado, e o segundo vou trabalhar aqui no primeiro ponto dos seis pontos altos alongados. Então, vou aqui no primeiro, faço um ponto alto alongado, ficando desta forma. Vejam que eu tenho seis sequências de pontos altos alongados intercalados com uma correntinha. Agora, aqui, vou subir cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Na sequência, nós vamos agora na direção da alça aqui, de três correntinhas, vou prender com um ponto baixo. Vou subir três correntinhas, vou na próxima alça de três correntinhas, prendo com um ponto baixo. E agora, aqui, vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou laçar o fio, vou aqui no sexto ponto alto do cabinho aqui. Vou fazer um ponto alto alongado. Fizemos um ponto alto alongado no sexto ponto de base. Vou na alça, trabalho outro ponto alto alongado. Subo uma correntinha. E vou trabalhar mais cinco sequências de dois pontos altos alongados e vou intercalar com uma correntinha, igual fizemos aqui no início. Eu vou trabalhar desta forma por todos os cabinhos. São 10 cabinhos. Chegando aqui no último, eu retorno com vocês. Terminei aqui o meu último leque, trabalhei acima do cabinho da carreira de base. Agora, vou laçar o fio e vou trabalhar acima de cada ponto alto alongado da carreira de base, um ponto alto alongado acima. Então, aqui faço um ponto alto alongado, no próximo,
outro ponto alto alongado e no terceiro também. Então, tenho aqui três pontos altos alongados no final. Agora, nós vamos virar do outro lado e nós vamos trabalhar do lado do avesso. Aqui na direção do primeiro ponto alto alongado, nós vamos subir aqui uma correntinha. No mesmo ponto de base, faço um ponto baixo. No segundo, trabalho outro ponto baixo e no terceiro também. Agora, aqui vou subir três correntinhas e vou fazer aqui um ponto picô. Vou pegar as duas alças aqui do início, vou prender com um ponto baixo. Tenho um ponto picô. Vou trabalhar agora nas alças todos os meus pontos picôs. Prendendo com um ponto baixo, subindo três correntinhas e prendendo aqui nas duas alças com um ponto baixo, outro ponto picô. Vou na próxima alça, faço da mesma forma, prendo com um ponto baixo, subo três correntinhas e prendo aqui nas duas alças com um ponto baixo, formando outro ponto picô. Nós vamos trabalhar em todas as alças sempre da mesma forma. Cheguei aqui na última alça, fiz o meu último ponto picô, foram seis no total. Agora, vou pular o ponto alto alongado seguinte, vou no próximo, prendo com um ponto baixo. E agora, na sequência, nós vamos subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou aqui na alça de três correntinhas, prendo com um ponto baixo e subo mais cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Depois que eu subir as cinco correntinhas, vou aqui no primeiro ponto alto alongado, prendo com um ponto baixo e vou fazer o meu primeiro ponto picô. Vou prender aqui nas duas alças com um ponto baixo. Fiz meu primeiro ponto picô, vou na próxima alça, prendo com um ponto baixo, subo três correntinhas e prendo aqui nas duas alças com um ponto baixo. Outro ponto picô. E vou trabalhar desta forma até finalizar lá no final da carreira. Chegando no final, nós vamos trabalhar da mesma forma que fizemos aqui, na direção dos três pontos altos alongados, nós vamos trabalhar três pontos baixos. Eu vou finalizar, ficando pronto, eu já vou arrematar, cortar o fio, vou queimar e colar no avesso da carreira, ou seja, no avesso do leque. Finalizei aqui a carreira dos picôs, trabalhei em todos os leques. Quando eu terminei aqui o último, fiz aqui o último picô e trabalhei um ponto baixo na direção de cada ponto alto alongado, igual nós fizemos aqui no início, quando nós subimos uma correntinha e fizemos o primeiro ponto baixo. Fizemos três, um em cada ponto de base. Agora, nós vamos iniciar a próxima carreira, que é a carreira de acabamento, vamos trabalhar no fio vermelho. E aqui vou no pezinho do caseado, onde nós prendemos com um ponto baixo. Vou prender com um ponto baixo acima. Vou subir três correntinhas. Vou aqui no pezinho do primeiro ponto, bem aqui no meio, entre uma carreira e outra. Vou prender com um ponto baixo. Vou subir três correntinhas, vou no primeiro ponto baixo que está acima do primeiro ponto, prendo com um ponto baixo, subo mais três correntinhas, vou aqui na direção do terceiro ponto, aqui no ponto baixo, prendo com um ponto baixo acima. Subo três correntinhas, pulo o ponto picô, vou aqui no ponto baixo que está entre um picô e outro, introduzo a agulha e prendo com um ponto baixo. Subo três correntinhas,
pulo, ponto picô, vou aqui no ponto baixo, que tá entre um picô e outro, introduzo a agulha e prendo com um ponto baixo. E vou fazer desta forma até chegar no penúltimo ponto, antes de finalizar o último picô. Venho aqui, prendo com um ponto baixo, três correntinhas, prendo com um ponto baixo. Cheguei aqui no penúltimo, temos aqui o último picô, vou subir três correntinhas. E vou aqui no pezinho, depois do picô, onde nós temos um ponto baixo, prendo com um ponto baixo acima. Agora, aqui nós temos duas alças de cinco correntinhas, nós vamos trabalhar unindo as duas. Então, eu vou subir três correntinhas, vou contar uma correntinha, duas, na terceira correntinha da alça, vou introduzir a agulha desta forma. Vou aqui na próxima, conto uma, duas, na terceira também vou introduzir a agulha. Vão ficar as duas alças introduzidas na agulha. Agora, vou pegar, laçar o fio, passar pelas duas argolinhas das alças, sobrando duas, eu arremato com um ponto baixo. Subo três correntinhas agora, vou no pezinho aqui no ponto baixo e prendo com um ponto baixo acima. Subo três correntinhas e vou trabalhando acima dos picôs, sempre subindo três correntinhas, pulando um picô, e entre um picô e outro, nós vamos trabalhar um ponto baixo no meio. Sempre dessa forma, sobe três correntinhas, vou no ponto baixo, prendo com um ponto baixo acima. Três correntinhas, vou no próximo ponto baixo, prendo com um ponto baixo acima. E assim, até chegar aqui no penúltimo. Chegando aqui no penúltimo, subo três correntinhas, pulo, o último picô, venho aqui no ponto baixo, prendo com um ponto baixo acima. Subo três correntinhas, e agora, nós vamos unir as duas alças de cinco correntinhas. Pulo uma correntinha, duas na terceira, que introduz a agulha. Conto uma, duas, três aqui na segunda alça, introduzo a agulha desta forma, laço o fio, arremato as duas argolinhas da alça e faço aqui um ponto baixo. Subo três correntinhas e vamos trabalhar repetições até finalizar do outro lado. Quando chegar no final aqui do outro lado, nós vamos trabalhar aqui até chegar aqui na ponta do caseado, igual nós fizemos aqui no início. Eu vou finalizar essa parte, já vou arrematar o fio, cortar, queimar e colar no avesso. Ficando pronto, eu retorno com vocês. Bom, pessoal, finalizei o barradinho em crochê, como vocês podem ver. Ficou bem bacana, ficou bem bonito e combinou com o desenho do pano de prato. E como a borboleta ela é grande, eu optei por esse tamanho de barrado, para destacar mais a borboleta e não o bico. Achei que ficou bem legal e deu um bom resultado. A borboleta eu não colei por debaixo, eu costurei com uma linha e uma agulha aquele ponto invisível. Aquela borboleta que eu fiz na videoaula anterior, eu tenho um pano de prato que eu fiz um bico e eu vou ensinar vocês através dele como costurar e aplicar a borboleta no pano de prato. Vamos lá então? Bom, pessoal, antes de nós iniciarmos a aplicação da borboleta, esse pano de prato, minha filha me deu, não fui eu que pintei, tá? Só para tirar a dúvida, eu apenas fiz o bico e vou aplicar agora a borboleta, ok? Então, eu tenho aqui uma agulha já com um fio branco, já dei um nozinho aqui na ponta, e agora, nós vamos pegar aqui em qualquer lugar, nós vamos iniciar a costura pela parte amarela aqui, não peguem essa parte verde, tá? Então, eu vou pegar dois fiozinhos aqui da linha, vou puxar e vou deixar aqui. Então, agora aqui por debaixo, não costure em cima, costure por debaixo para não aparecer a costura. Eu pego dois fiozinhos, puxo a minha linha, agora venho aqui no fio da borboleta,
puxo, vou no pano de prato aqui por debaixo, pego dois fiozinhos, procurem pegar bem abaixo para não aparecer a costura. Então, venho aqui agora na parte da borboleta, pego dois fios também, puxo a minha linha. Agora, vou no pano de prato, pego dois fiozinhos e vou costurando dessa forma até terminar a emenda de toda a borboleta. Ficando pronto, eu retorno com vocês. Bom, pessoal, aqui finalizei toda a emenda da nossa borboleta. Aqui na parte onde tem o barradinho, vocês vão emendar também com um fio branco, fazendo ponto invisível e pegando apenas dois fios para não aparecer, tá? Para quem tem dificuldade, vocês podem estar alfinetando, vocês coloquem a borboleta na posição que vocês quiserem. Fica a critério de cada um, ok, pessoal? Bom, eu espero que vocês tenham gostado desta videoaula. Se gostaram, clica aí no canal em gostei, compartilhe este vídeo nas redes sociais, com seus amigos, familiares, com quem vocês quiserem. E também você que ainda não é inscrito no canal, se inscrevam para receber atualizações de videoaulas. E não deixe de clicar no sino que aparece na tela para poder ativar as notificações. Ok, pessoal? Bom, um grande abraço a todos e até a próxima videoaula.